um aleijado pra casa. O problema é que com um aleijado correndo é porque o Satanás vem atrás, né? Cuidado na canção de levar. Vocês querem arrochar aquele gerador ali? Isso aqui, ó. O pessoal que ele tá trabalhando. Vai lá. O gerador tá aí perto de vocês. Não. Não, ele tá comigo, ele tá comigo, ele tá comigo, viu, gente? O do prédio terminou, terminou de prédio do outro prédio. Me derrubou, já era pra mim. A rocha não é vocês. Tô no... no gerador que vocês estavam fazendo. Me arrombei. Caí na frente do gancho. Já vem aqui de trás. You and my...